De jogo, quando tudo parece perdido, mas não está. Talvez você não esteja vendo uma luz atrás do túnel. Então é momento para que eu mostre a você, mais uma vez, uma luz atrás do túnel. Algo que aconteceu essa semana, que mostra para todos nós. Que nós teremos uma, vi uma virada de jogo. Essa virada vai acontecer, nós iremos vencer, e a sua luta não será em vão. Eu sei que muitas pessoas continuam daquele jeitinho, que eles querem que tudo aconteça como eles querem, na hora que eles querem, no momento deles, que é hoje. E a gente sabe que não é assim. Nada na vida é assim. Nada na vida acontece no minuto, na hora que a gente quer, não é assim. E muitas pessoas, elas se desesperam, se desanimam, por quê? Porque essa expectativa de algo que vai acontecer hoje ou amanhã não pode ser assim, pessoal. Vamos olhar a luz lá no final do túnel e entender que a virada vai acontecer, mas não é do nosso tempo, não é quando a gente quer. O processo vai acontecer. Quando você começa a ver o sistema tão desesperado que está gritando, está saindo fumaça pelas olheiras dele, é porque realmente é fato que teremos essa virada. Galera, meu nome é Fábio aqui do canal Vida Gringa. Inscreva-se no canal. Dessa força para gente aí. Estamos em dezembro. Quem não deu ainda sua contribuição para dezembro, tá aí a vaquinha. Vida Todos os meses a gente está juntando com essa vaquinha para comprar as coisas aqui para melhorar o nosso estúdio, para que a gente possa levar a você uma qualidade melhor de som, de vídeo, de matérias, mais vídeos. A única coisa que está faltando agora: estou comprando o um computador que está chegando, já temos o telão. O que está faltando agora são umas coisinhas ali, mas o mais importante é a internet nova, que supostamente vai chegar esse mês. Mas eu não confio muito neles, não, porque sempre diz que vai chegar esse mês e não chega, né? Vamos direto ao assunto, sem muito lero-lero. Eu quero mostrar para você essa matéria aqui que saiu nos Estados Unidos, na Europa, no mundo inteiro, e eu quero mostrar para você. Olha só isso aqui. Donald Trump representa o maior perigo para o mundo em 2024. Isso aqui é em inglês, eu botei aqui numa tradução do Google e você vê claramente. A matéria, ela coloca o rosto, né, do presidente Donald Trump. Você vê ali ele o rosto assim no mundo e eles escrevem aquilo ali, ó. Donald Trump representa o maior perigo do mundo para 2024. A última vez que eu vi o sistema desesperado como esse foi em 2016, quando o presidente Donald Trump ganhou; em 2018, quando o presidente Bolsonaro ganhou; em 2023, quando o Milley ganhou. Sempre quando um, um, um candidato anti-sistema um candidato que realmente representa o seu povo eles estão prestes a ganhar o sistema entra em colapso em loucura coletiva e começa a atacar tudo e a todos então isso aqui é um sinal mais um sinal de que nós teremos uma virada de jogo aqui nos Estados Unidos e a virada de jogo aqui a virada na Argentina, a virada nos Estados Unidos e logo será a virada no nosso Brasil. Olha só o que diz a matéria. Eu não vou ler a matéria no Economist, porque no Economist você tem que pagar, e eu não vou pagar para isso, mas eu vou pegar uma outra matéria que transmitiu, quer dizer, uma outra revista que transmitiu a mesma matéria. Olha só aqui. The Economist names Trump Biggest Danger of 2024. Quer dizer, o. Oh, oh. The Economist chama Trump de maior perigo para 2024. Olha só o que eles disseram e você vai entender o que vai ser essa virada de jogo. The Economist diz que o ex-presidente Trump representa o maior perigo do mundo para 2024. Por que é importante? O respeitado jornal britânico de 180 anos disse que em um segundo mandato do Trump seria um divisor de águas, de uma forma que o primeiro não foi, e que o destino do mundo dependerá dos votos e de dezenas de milhares de eleitores de apenas alguns estados nas eleições presidenciais de 2024. Cara, entenda o que eles estão dizendo aqui. Para eles é um pavor. Para eles é um desespero. Mas para eu e você, a eleição do Bolsonaro, a reeleição do Bolsonaro, a eleição do Milley, a reeleição do presidente Donald Trump, é uma grande vitória. Olha o que eles falam aqui, vamos analisar rapidinho. Olha o que eles falam aqui. Por que é importante a matéria diz? Por que é importante? O respeitado jornal britânico de 180 anos disse que em um segundo mandato de Trump seria um divisor de águas de uma forma que o primeiro não foi. Eles estão com medo que o segundo mandato do presidente Donald Trump seja um divisor de água. Nós estamos esperançosos que seja. Que o presidente Donald Trump realmente consiga limpar o sistema. Que o presidente Donald Trump consiga o que a gente chama nos Estados Unidos: drenar o, o pântano, drenar o pântano. Entendeu? Então, para eles isso é um desespero. Para nós uma esperança. Nós esperamos que ele consiga fazer o que ele não conseguiu fazer em seu primeiro mandato. Desespero para eles, esperança para nós. Vamos aumentar aqui talvez um pouquinho mais para você poder ver melhor. Pera aí, se eu consigo botar assim? Eu acho que agora vocês conseguem ver melhor. Não, se vocês conseguem ver melhor. É, talvez você consiga ver ou ter um olho meio ruim. Fica é difícil, mas vocês eu acho conseguem ver melhor. Ó, detalhes de Economist. Disse que na quinta-feira, em seu guia anual, World Ahead, quer dizer, o mundo, diante ao mundo, que mais quatro anos de Trump na Casa Branca seria mais prejudiciais do que seu mandato anterior. Ou seja, aí eu pergunto para você, prejudiciais para quem? Porque eu, aqui nos Estados Unidos, no mandato do presidente Donald Trump, eu fazia mais dinheiro, as pessoas tinham condições de comprar casa, Carro, comida estava barata, tudo era barato. O dinheiro, os Estados Unidos prosperava com o presidente Donald Trump. E você no Brasil? Fábio, o que, que o Trump fez de bom para nós aqui no Brasil? Bom, o presidente Donald Trump ele criou aquela onda conservadora que também levantou Bolsonaro, que também venceu no Brasil. Outra, o presidente Donald Trump, como presidente, ele fez paz. Nós não tínhamos guerra. Em Israel, não tínhamos guerra na Ucrânia, não tínhamos guerras nesses lugares, então o mundo era melhor com ele você não via essa palhaçada que acontece agora o mundo atual com Biden como o presidente da nação mais poderosa do mundo, ele é um mundo perigoso, porque sabe que o presidente é banana é aquele ditado que diz que quando o gato não está em casa o rato faz a festa então, os ratos estão fazendo as festas nesse dia, nesses anos. Por quê? Porque o Biden é um. Não tem gato. Ele não é considerado um gato. Ele é um zé-ninguém. E é perigosíssimo a presença dele. Vamos continuar. A China e os seus amigos regojezi... regozijariam-se com as provas de que a democracia americana é disfuncional e Pequim. Poderia facilmente calcular o mal em relação a Taiwan, com consequências catastróficas. <laughs> Aqui eles tentam nos fazer de boboca. Eles tentam dizer que o Trump seria um amigo da China. Quer dizer, a grande verdade é que o presidente Donald Trump é o único presidente americano, no momento, que poderia bater de frente com a China e ter o respeito da China. O Biden não tem respeito da China. O Biden tem algumas coisas questionáveis com a China. Mas esse medo que eles continuam a falar, se o presidente Donald Trump for presidente, a gente vai ter terceira guerra. Se o Trump for presidente, a gente vai ter guerra. Nós sabemos que nós já tivemos o Trump por quatro anos e foram quatro anos de paz. E eu acredito, eu, se o presidente Donald Trump voltar, ele vai fazer paz novamente. O presidente russo, Vladimir Putin, teria um incentivo para continuar a lutar na Ucrânia. Olha só que absurdo o desespero deles. Cara, o Putin só atacou a Ucrânia porque nós temos um presidente atual que ninguém sabe onde ele está. Ninguém sabe. O cara não tem condições de ser presidente. A Rússia só atacou a Ucrânia, na verdade, porque viu a fraqueza dos Estados Unidos. Senão, não teria feito. Então, com o presidente Donald Trump de volta, o cara fala assim. Ah, mas se o presidente Donald Trump ganhar, aí o Putin vai continuar atacando a Ucrânia. Mas aí, O Putin tá atacando a Ucrânia. Tá, tá. Está em guerra. O que, que o Biden tem feito? Nada. O que, que o Biden fez pra, pra, a, para a paz? Nada. Então, se ele não fez nada, absolutamente nada, então o que, que vocês querem? Alguém novo que vai tentar fazer alguma coisa, porque. Diga-se na, na, na pior das hipóteses: o presidente Donald Trump se torna presidente e a guerra continua. Não mudou nada. Na pior das hipóteses, vai ficar igual como está. Então, nós já estamos na pior das hipóteses. Então, agora, só tem como melhorar. Olha isso aqui, ó. Digno de nota: a maior ameaça que Trump representa é para o seu próprio país, argumenta o economista. A economista, a revista, né? A autoridade moral. Dos Estados Unidos diminuiria, porque a América terá votado nele sabendo o pior. Ou seja, <laughs> seria muito pior. Deixa eu ver: eu ganhar mais dinheiro, a economia melhorar, os alimentos abaixarem o preço, a gente, o americano poder voltar a comprar uma casa. É, vai piorar demais. Agora tá bom pra caramba, né? tudo está mais caro, Estados Unidos não tem respeito nenhum, a fronteira está aberta, entra quem quer, criminalidade aumentando, tudo piorando, é um muito pior, mas é melhor assim. Mas você vê o desespero deles total do que está acontecendo, né? Você vê o desespero total. Enquanto persegue os seus inimigos, Trump travará guerra contra qualquer instituição que se coloque no seu caminho, incluindo tribunais e departamentos de justiça. Disse o The Economist. Ou seja, está dizendo que o presidente Donald Trump vai lutar contra o sistema? Quer dizer que o presidente Donald Trump vai querer destruir a corrupção que está por dentro do sistema judiciário? A corrupção que tem nos tribunais? A corrupção que tem todas essas, essas instituições? Como instituição da, da ONU? A instituição da OTAN? Toda a corrupção que o Trump tem a lutar para destruir a corrupção? É isso que está falando? A gente eles ficam tristes e a gente fica alegre, exatamente. Para o nome geral, o ex-presidente que enfrenta 91 acusações criminais em quatro jurisdições distintas fez repetidamente alegações infundadas, tentando vincular, vincular os promotores e outros a, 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 a Biden. Ele chamou o processo contra ele de caças bruxas e perseguição política, porque são caças às bruxas e também é perseguição política claramente que é os dois né é óbvio que é isso Trump está muito à frente de qualquer um dos seus concorrentes republicanos nas pesquisas e até obteve um pequeno impulso após as acusações em quatro regiões distintas ampliar uma pesquisa no New York Times realizada este mês mostrou que Trump derrotou Biden em cinco dos seis estados decisivos que Biden venceu em 2020. Apenas 37% dos eleitores nas pesquisas confiam em Biden na economia, em comparação com 59 do favorito republicano em 2024. Trump, que dominou as pesquisas recentes, hoje representantes de Trump não responderam imediatamente aos pedidos de comentários da, do Axios. Então você vê que o Biden tem uma aprovação de 37%. E o trompo de 59%. Isto, pessoal, na economia. E você sabe que na campanha, quando se fala de economia, quando se fala da dor do bolso, é que realmente dói. O povo, ele realmente ele sente a dor quando né, bate no bolso. A dor no bolso é terrível cara eu tenho um problema na câmera aqui, ela tá dando um tilt mas como a gente vai ver aqui olha só pessoal deixa eu mostrar agora e no Brasil Fábio? como é que tá no Brasil bom no Brasil não está diferente olha só o que o nosso presidente fez aqui no dia de hoje no Brasil eu não sei se vocês viram isso aqui olha isso aqui pessoal Você acha que nós não teremos ainda uma virada? Eu acho. Aí. Você acha que não teremos uma virada de jogo? Olha isso, olha a multidão. Olha só o que é o presidente do Brasil agora. Olha isso aqui, pessoal. Eu acho que é justo que para falar da floresta, ao invés de falar o presidente que é do Estado, que não é da floresta. A gente tem que ouvir ela que é a responsável pela, pelo sucesso da política de preservação ambiental que nós estamos fazendo no Brasil. Eu acho que é justo que para falar da floresta, eu acho. ao invés de falar o presidente que é do Estado, que não é da floresta. É assim? É assim que o povo brasileiro vê. Ela, é exatamente assim que, é que o povo brasileiro vê. Ela é responsável pelo sucesso da política de preservação ambiental Ai. que nós estamos fazendo no Brasil. O Lula, não somente ele joga, não somente ele é responsável né, por todos esses problemas, ele joga a mulher no fogo, né, como se ela fosse culpada por tudo que está acontecendo Cara, jogou a mulher no fogo. Isso aqui eu vou mostrar depois. Aí aqui você tem que terminar aqui fazendo uma coisinha que o Lula falou aqui. Vamos lá. Vou, olha isso aqui, pessoal, porque isso aqui mostra que nós teremos uma virada. Você tem que entender essas coisas, né? Veja, eu não vim aqui para discutir nem faixa de garra, nem para discutir Ucrânia e Rússia. Não. Eu tenho uma posição a respeito que é a posição do meu país. Não, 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 não. Você não tem a posição do seu país, você tem a posição sua, que você está sempre contra. O Ocidente. Você é pró Hamas e a maioria do país é pró-Israel. Então não vem com essa conversa mole que é a posição do Brasil, não. Infelizmente, você é o presidente do Brasil, tudo bem, mas não é a posição da maioria do povo. A pesquisas, pessoal, pesquisas mostram que mais de 80% concordam com Israel. Então isso não é a posição do Brasil, isso é a posição dele. Fique claro isso. A gente respeita a decisão da Carta da ONU que define que nenhum país tem o direito de invadir a integridade territorial de outro país. Pronto. Se dependesse isso, não estaria do lado da Rússia, não estaria do lado de Hamas, não estaria falando tanta besteira. Né? Não estaria. Isso não me obriga a ter um lado. Isso me obriga a tentar continuar brigando pela paz. Não, obriga a ter um lado, sim, porque nenhuma pessoa coerente. Vai ficar do lado que está invadindo. Se você respeita a ONU, a ONU é contra o país que invadiu. A, Con a ONU é contra a Rússia e você não é. Então você está se contradizendo mais uma vez. Ou, de repente, tomou uma. E é o que eu estou fazendo. Nope. Tento cada vez mais, com cada presidente que eu converso, eu continuo acreditando que a gente só tem um lado para a gente ficar, é o lado de convencer a nossa querida, sabe, Assembleia das Nações Unidas, a ajudar a decidir as soluções de controvérsia que existe no mundo. É para isso que a ONU foi criada. Então, se cada vez que tiver uma guerra a gente ficar discutindo eu tô com quem, eu tô com quem, não vai ter paz. É aqui que está o problema do, do, do Lula, né? Ele não entende, é coitado, né? Mas, claro que você tem que ficar de um lado. Porque quando você tem uma guerra, por exemplo, como a Rússia, como a, a Israel agora, Israel foi atacado pelo Hamas e a Rússia foi atacada, a Ucrânia foi atacada pela Rússia. Então você tem que ficar do lado daquele que foi atacado. Entendeu? Quem está cometendo o erro? O russo. Então eu tenho que ficar com a Ucrânia. Quem está cometendo o erro? Hamas. Então eu tenho que ficar com Israel. Então, é muito simples isso, não tem segredo. Eu estou do lado daquele que quer construir a paz. Já conversei com muita gente, vou continuar conversando com muita gente, porque haverá um momento em que vai ter que se pensar na paz. Eu acompanho as divergências entre palestinos e judeus há muitos anos, muitas décadas. Essa é a única vantagem que eu tenho de ser mais velho. É porque é muitos anos de militância, de ver conflito, de ver divergência, de ver ataque, de ver desaforo. É de ver... muitos anos fazendo besteira. É muito tempo fazendo besteira e destruindo o Brasil. Agressões. Eu sou presidente de um país Infelizmente. Que tem uma grande comunidade judaica uhum. e tem uma grande comunidade árabe. Nós temos praticamente 20 milhões. Aqui você vê claramente, né? Quando ele fala dos do judeus, ele não cita número. Quando ele fala dos árabes, ele cita um número que deve ser fonte da cabeça dele, né? Provavelmente ele chutou aquele número ali, né? Ele não deve saber, não deve ter nenhum lugar no mundo que diga que no Brasil tem 20 milhões de árabes. Mas ele deu um chute ali, né? Mas o interessante é que para os judeus ele nem citou número. Para os árabes, sim. Você já mostra aí a preferência, você já mostra aí o porquê que ele falou a quantidade de um e não falou a quantidade do outro. De árabes, libanês, libaneses, sírios, de, de todos os países. E a gente vive em paz. É esse modelo. De... O Brasil está uma paz do caramba, Rio de Janeiro está um amor. Poxa, Bahia então, que lugar pacífico. Rapaz, o presidente é incapacitado e fala tanto de guerra e não consegue resolver o problema que é uma guerra no próprio Brasil ele não consegue mas quer resolver a guerra dos outros eu gostaria que tivesse Israel o dado concreto é que houve houve efetivamente por parte do Hamas um ato terrorista além de terrorista responsável peraí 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 como é que é Israel teve um ato, o Hamas teve um ato terrorista, mas além de terrorista, irresponsável. Você já viram algum ato terrorista responsável? O que, que seria isso? Quer dizer, eles tiveram um ato terrorista, mas irresponsável. O que, que seria um ato terrorista responsável? Mas, rapaz, eu dá pena de ouvi-lo falar, né? Porque quem está pagando o preço é o povo palestino hum, inocente. Responsável. Né? São mulheres, são hum. crianças. Então, eles foram da irresponsáveis com o, com o terrorismo. Dos quais, quase 7 mil crianças. Aí já vem ele. Já vem ele pegar números da cabeça dele números dados pelo Hamas. O Hamas disse ao Lula esses números e o Lula vai repetir, sem saber se é verdade. Crianças e mulheres, além de 7 mil desaparecidos. Hum, de acordo com ele. Aí esqueça a minha condição de presidente do Brasil. Hum. A minha condição de humanista. Bom, aí ferrou tudo. Se presidente já é ruim, imagina ele sendo humanista. Aí ferrou. Ferrou de verdade tudo. É de que não há porquê haver essa guerra. Não há porquê. A desgraça foi feita no primeiro atentado. A ONU deveria intervir para que encontrasse uma solução. Não. O aconteceu: Israel foi atacado, Israel teve que se defender e eliminar o Hamas da face da terra. Até que todo o pessoal do Hamas seja eliminado, Israel não está seguro. Israel só voltará a estar seguro quando 100%, toda a liderança do Hamas, for exterminada. Da mesma maneira que foi feita com o pessoal do Bigodinho. Foram exterminados. Tem que ser assim. O Brasil era presidente do Conselho de Segurança. O Brasil apresentou uma proposta. Uma proposta lixo, queria beneficiar Hamas e não Israel. É tipo assim: Hamas atacou Israel, agora Israel que foi atacado, Israel deve parar de brigar. Só. A, leva porrada, mas não dá porrada. Basicamente, essa era a resolução do Lula. Houvesse uma trégua humanitária. Para que se passa, se parasse o um bombardeio, para que retirasse crianças, para que retirasse sabe, da zona de perigo. Inclusive, para nós buscar os brasileiros que estavam lá, nós já tiramos 32 brasileiros. Tirou 32 brasileiros de lá, do Gaza, mas esqueceu de falar que teve brasileiros que morreram na festa. E esses aí, ele não falou nada. Demorou mais de um mês para dizer que foi um ato terrorista. Vamos buscar ainda 102 brasileiros que estão na faixa de Gaza. Como pegamos 1.400 que estavam em Israel? Então, pessoal, não acredito em nenhum desses números que ele fala, tá? A decisão na ONU foi aprovada por 12 países que faziam parte do Conselho de Segurança. Teve duas abstenções, que foi Reino Unido e foi a Rússia e teve um voto contra e o veto que foi dos Estados Unidos. Muito bem, Estados Unidos, parabéns. Se tivesse votado na posição do Brasil, a gente teria tido a trégua bem antes, teria morrido bem menos gente e a gente só pode encontrar paz e discutir paz, se a gente tentar numa mesa de negociação. Aí Essa... ah, esqueceu, Lula, você disse que é na mesa de cerveja, tá? Uma de cerveja, teriam tomado umas 500 e 50 caixas de cerveja e não resolveu nada. Era o papel das Nações Unidas que não está fazendo. Então, obviamente, que eu respeito a posição de cada país eu acho. Não respeita, não, mentira. Continuo defendendo historicamente, desde que eu assumi a, a, o entendimento do que significa a criação dos dois países, que eu tenho certeza que a única solução para os conflitos entre Israel e Palestina é a consolidação de dois países para viver no seu território pacificamente, harmonicamente. É, é um o imbecil. Eu já conversei com muitos presidentes de Israel sobre isso. Eu conversei com muita gente palestina sobre isso. Mas me parece. Mas o imbecil ele só ele só não entende que é o seguinte que... Essa resolução de dois estados é o que o Israel sempre quis. É que tentaram, mas quem não aceitou foi os próprios palestinos, que nunca aceitaram. Então, é isso que eles não entendem. Ele não quer ter dois estados. Israel quer dois estados. A Palestina não quer dois estados. Eles querem que os judeus, Israel, desapareça do mapa. Então, esse que é o problema. Então, pessoal, nós vimos aí, pessoal, vamos acreditar, a virada do jogo vai acontecer. O Lula está derretendo. O Lula está atacando agora todo o sistema. O sistema que colocou o Lula no poder agora é atacado por ele. Lula não, ter, não terá mais o, o apoio do sistema. E eu acredito que em 2024 nós teremos aí uma, uma grande vitória, uma preparação para a super vitória que será em 2026. Nós estaremos juntos explicando para você sobre as eleições aqui nos Estados Unidos. Você vai entender tudo como funciona as eleições nos Estados Unidos e nós vamos lutar junto para que o presidente Donald Trump consiga vencer aqui. A virada nos na Argentina, virada nos Estados Unidos e a próxima virada será no Brasil. Deus abençoe todos vocês, tenham um dia maravilhoso. Depois eu vou colocar um vídeo mais tarde. Para vocês assistirem também. Tchau, tchau. Te vejo depois, galera. Um abração.